Olá, pessoal. Bom dia, bom dia, bom dia a todos aí que já estão nos aguardando. Tô vendo aqui, tem já um pessoal aguardando, 13 pessoas ali, iniciando, né? A gente iniciou agora. E aí, os demais que forem chegando, vamos chegando aí, beleza? Bom, vamos lá, deixa eu abordar aqui para vocês. A gente vai fazer uma revisão geral, o conteúdo é bem tranquilo, dando ali um panorama, né, sobre essa parte da administração. Parte bem tranquila, não precisam se assustar. Por quê? Porque o grande foco, eu acredito que seja essa parte aí do direito. Então, cobrando ali bastante questões relativo ao direito constitucional, administrativo, penal, né? Esse negócio de tício, matou tício e a arma foi encontrada no outro estado, e aí onde que vai julgar? Essas coisas aí que eu acho que é o grande foco. Mas a gente tem que marcar também a administração, que faz uma diferença aí no resultado final. Beleza? Bom, deixa eu ver aqui, ó. Só a mulherada, ó. No, eu sempre falo, né? Os homens, tudo, a machaiada, tudo, quase não acorda cedo e já são 11 horas, né? Quando eu faço live um pouco mais cedo, o pessoal quase me dá bom dia. Então, por enquanto, ó, Larissa, a Renale, Cristiane, Viviane e Larissa. Larissa Soares e Larissa Menezes. Duas Larissas aqui. Então, show de bola. Pessoal aí de Rio Grande do Norte, Natal, Viviane, ó, já coloca Natal, Rio Grande do Norte. Então, cidade maravilhosa, capital aí do Rio Grande do Norte, muito bacana. Então, show de bola. Então, praia, né? A cidade luz, né? Que o pessoal fala que cedinho, cedinho, já tá lá um solzão batendo, né? Mas também anoitece cedo. Beleza, show de bola. Camila também, ó, de Carla. Show de bola. Bom dia, aula de direito administrativo? Não, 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 não. Direito administrativo não. De administração. Então, Andressa, acredito que não me conhece, ou se conhece, já deve ter visto ali outras disciplinas, né? É, eu sou professor de administração, então a gente vai falar de administração. É um tópico curtinho no edital, tá certo? Um tópico bem curto, bem tranquilo. Então, deixa, ó, Antônio Carlos, ó, pelo menos um homem aí para fazer aqui. Para aqui, ó, porque só tem mulherado. Outra Larissa, hoje é o dia das Larissas, né? Larissa Ramalho também, ó. Edcarla, Olinda, Pernambuco, Currais Novos, Rio Grande do Norte. Eu acho que eu já fui em Currais. Eu acho que eu já fui bem subindo assim. Tenho quase certeza que eu já passei aí, viu? Beleza, então, Carla, Matheus, beleza, beleza. Então vamos lá, gente, ó. Ah, Andressa não me conhece. Então, Andressa, para quem não me conhece, professor Bruno Eduardo, professor de administração. Então, vou falar dessa matéria bem bacana, bem legal. Eu, como hoje eu estou operando aqui sozinho, então eu vou jogar aqui na tela, beleza? Tem assim, joga na tela, eu que jogo. E aí já deixei aqui, ó. Olha lá, eu sempre trago o Mini Bruno. Mini Bruno tá aqui, ó. Esse é o Mini Bruno, já bebendo a água ali para maratona, fazendo suas atividades. E eu gosto de apresentar a nossa live, né? Eu sempre gosto de apresentar com essa expressãozinha aqui, que eu acho que ela tem tudo a ver com estudante de concurso. As raízes da educação são amargas. Estudar. Ou seja, estudar não é uma coisa assim bacana. Tem uns doidos que gostam, né? Tem uns doidos ali que gostam de estudar. Então, as raízes da educação são amargas, mas o fruto é doce. Aí eu costumo associar ali com a posse, exercício, aquela nomeação, aquele iniciando as atividades, aquela adrenalina assim. Ó, chega arrepia assim, ó. Olha só que coisa bacana, né? E vocês lá com já o distintivo, né? Fazendo investigação, correndo atrás. Correndo atrás não, né? Que a polícia militar é mais ostensiva, né? Investigando ali o pessoal tudo, né? Então, essa é a polícia civil. Então, bacana, bacana. Bom, então vamos lá. Sem delongas, né? Tem um tópico no edital de vocês que fala das habilidades do administrador, as habilidades administrativas. As habilidades são bem tranquilas, tá ok? Pode ser que a FGV chegue a complicar um pouquinho mais. As habilidades são três. Então já vou colocar aqui na telinha a abordagem. Olha só. O desempenho de qualquer papel gerencial depende de habilidades. De acordo com o CATS, CATS dividiu as habilidades gerenciais em três categorias: a técnica, a humana e a conceitual, e relacionou com a posição da hierarquia. Aí ele pede para jogar verdadeiro ou falso, e no final pediu lá o que é que tá a sequência, né? VF, FV, VF, V. Então pede lá, aí eu tirei para não ficar tão pequenininho aqui o texto. Antes eu vou explicar para vocês o que são essas habilidades. A habilidade técnica é associada a nível operacional, é como na massa, tá certo? Essa é a habilidade técnica. Dentro de uma organização,
A gente classifica três níveis: estratégico, tático e operacional. E com isso, o estratégico, ele define ali as metas para toda a organização, os objetivos para toda a organização. Então, é uma coisa bem macro, tá certo? Dentro de uma empresa, nós vamos ter os seus departamentos, RH, finanças, quer mais? Planejamento, material, tem lá os departamentos como um todo, tá certo? Marketing e assim por diante. Esses departamentos acabam trabalhando as habilidades humanas para negociar com a parte superior e também com os subordinados ali nas tarefinhas diárias. Técnico seria o operacional, tá certo? O técnico ali, ele acaba colocando a mão na massa, então ele precisa da perícia. Conceitual, uma coisa mais abrangente, tá certo? A habilidade humana, uma coisa mais setorizada, mais ali intermediária, e habilidade técnica, algo mais operacional. Não quer dizer, aí seria a complicação da questão, não quer dizer que lá no topo da administração não precise saber um pouquinho de habilidade técnica. Por exemplo, eu trabalho no Superior Tribunal Militar. Então, o ministro-presidente, que ele está na habilidade conceitual, porque se localiza no nível estratégico da organização, ele tem que saber operar o SEI, Sistema Eletrônico de Informação, ao assinar um documento. Isso seria uma habilidade técnica, tá certo? Então, o topo da cadeia hierárquica também executa um pouquinho ali de habilidade técnica, um pouquinho também de habilidade humana, tá certo? O nível intermediário, os diretores, diretor de finanças, diretor de documento, diretor de saúde, diretor ali de pessoal. Então, os diretores vão trabalhar com as habilidades humanas, mas precisam intermediar lá as estratégias da organização para transferir também para os setores operacionais. Então, apesar de trabalhar com habilidade humana, precisa entender um pouquinho de conceitual, um pouquinho também da técnica, mas o seu principal foco é humana. O nível operacional, colocar a mão na massa. Aí a tosse aqui, opa, era lá. Tem um grande problema que eu engasgo muito com saliva, mas tudo bem, vamos lá. Então, nível operacional, ele acaba precisando da técnica, é o S, orelha seca. Orelha seca é o perito, tá certo? Mas ele tem que entender um pouquinho de estratégia, um pouquinho das habilidades humanas. Então, só para explicar esse panorama, que a gente vai fazer as questões agora, seguindo esse conceito, beleza? Eu vou jogar na tela mais uma vez, então vamos lá. Olha só o que ele fala. Habilidade conceitual está ligada com a administração, chamada de alta administração, ou de nível estratégico. Beleza. A habilidade técnica, a técnica operacional, está ligada com a gerência intermediária? Não. Para ser a gerência intermediária, eu vou riscar aqui e eu colocaria humana, tá certo? A intermediária, também chamado de administrativo, nível administrativo, e também de nível tático. Tá ok? Mas não é técnica aqui não, seria humana. A habilidade humana está ligada à supervisão de primeira linha. Errado também, tá invertido esses dois aqui, ó. É esse aqui tá ok, esse daqui deveria vir para cá e esse daqui deveria vir para cá. Então, essas últimas duas estão invertidas, estão falsas, tá ok? Essa aqui tá ok. Primeira linha é chamado de operacional. Beleza. Então, as duas últimas erradas... Está lá e só a primeira correta. Justamente por quê? Justamente devido ao fato do conceitual ser aplicado à administração superior, que também é chamada de nível estratégico, alta administração, nível institucional, tá certo? Tudo isso é alta administração. Nível intermediário, administrativo, departamental, tá certo? Isso seria o nível que trabalha as habilidades humanas. E primeira linha, supervisão ali das tarefas, tudo, nível operacional, habilidade técnica. Deixa eu ver aqui, ó. Pessoal aqui, todo mundo show, professor, bom dia, ó, cafezinho, Marcos, ó, gostei do cafezinho. Cafezinho faz parte da nossa vida, né? Sem ser aquele cafezinho lá errado que o pessoal fica pedindo um cafezinho, né? Esse cafezinho não faz parte, não. Beleza, bom dia, bom dia, bom dia. Técnica especializada, exatamente. Técnico igual humanas? Não, não, não. Técnico é a perícia. Técnico é perícia. Por exemplo, eu tô operando aqui, é porque vocês não estão vendo, tem um negocinho aqui cheio de botãozinho, tem um tablet aqui com os botãozinhos que eu fico trocando tela, aí tem aqui, isso aqui seria a perícia de operar o trem aqui tudo. Então, eu estou na habilidade técnica, tá certo? Neste momento. Posso operar ali no nível estratégico, posso operar ali no nível intermediário, mas técnica não é igual humana.
Humanas seria a habilidade ali mais de negociação, interpretação, tá ok? Então, muito cuidado com isso daí. Operacional, tático e estratégico são os nossos níveis. Exato, exato, exato. Show de bola? Então vamos lá. Alagoinhas, Bahia, ó. Pessoal, lá, bacana aqui, ó. Deixa eu ver aqui. João Pessoa, Paraíba, ó. Tô querendo ir lá para João Pessoa. Passar uma semaninha lá. Vamos voltar aqui para a tela. Vamos colocar a questão, porque tem mais. Volta aqui, moço. Tem mais questão aqui para a gente, tá? Então aperta esse botãozinho aqui. Pronto, olha lá. Agora sim, ó. Vamos ver aqui. Ao administrador é indispensável possuir ou desenvolver habilidades para bem desempenhar sua missão. Considere os itens abaixo, né? Mesma coisa, vamos falar. Verdadeiro e falso, né? Habilidade humana, discernimento, capacidade para trabalhar com pessoas. Habilidade técnica, utilização de conhecimentos, técnicas, métodos e equipamentos necessários para realizar tarefa. A tarefa é dia a dia, operacional. Habilidade conceitual, habilidade para compreender as complexidades da organização como um todo. Olha só que bonito, ó, tá tudo certo. Tá tudo certo, bem conceituado aqui, ó. Ah, essa questão de intermediar, de negociar, de interpretar, tá certo? Tarefinha, cotidiano, rotina ali e complexidade. Ó, legal, bem bacana. Vou ver outro, ó. Alguns autores da teoria da administração destacam três habilidades: a habilidade conceitual, técnica e humana. Entretanto, Robert Katz aponta a habilidade política. Aí lasca, né? Aí tu ficou fera ali, a habilidade humana, técnica, conceitual, ficou fera. Aí cai a habilidade política. Eita lasqueira! O que é uma habilidade política? Vamos pensar o seguinte: eu sempre gosto de usar essa expressão política. A capacidade política é uma capacidade de poder negociar, poder trazer apoio para o seu departamento, tá certo? É uma capacidade ali de articulação, de você conseguir se enturmar, ou seja, é aquele amigo ali que ele chega ali, consegue fazer amizade rapidamente, o pessoal já gosta dele, já vai ali. Essa é a sua capacidade política dentro de uma administração. Então, o gestor ele também precisa dessa capacidade de negociação em qualquer nível que ele esteja. Capacidade de buscar apoio, tá certo? Essa é uma capacidade política. Aí agora eu vou colocar na tela para a gente buscar a alternativa. Habilidade de aplicar conhecimentos especializados, que é técnico. Compreensão geral dos processos, produtos da organização. Capacidade mental de analisar e diagnosticar a situação complexa. Isso aqui é até conceitual. Habilidade de trabalhar com outras pessoas, entendê-las, orientá-las, motivá-las, humana, né? Habilidade de realçar a posição de uma pessoa, de uma base de poder, olha aqui, ó, e de estabelecer conexões, ó. A letra E ficou legal. Então, vou ficar com a letra E. Essa capacidade política é justamente isso, capacidade de articulação, de negociação, tá certo? E ele colocou aqui, ó, construir uma base de poder. O poder acaba sendo poder decisório, tudo, mas se você não tiver uma boa articulação, você acaba perdendo poder dentro da administração. Beleza, beleza. Show de bola. Política é conceitual? Não, Marcos Abreu. Ó, política não é a conceitual, tá certo? Mas, eu diria assim, quem mais vai ter essa capacidade política seja o nível intermediário. Tá certo? Por quê? Porque ele acaba se envolvendo com a parte superior e com os inferiores. É claro que todos os níveis têm essa capacidade política, vai depender de cada gestor de unidade, seja estratégico, tático, operacional. A política é uma capacidade de negociação, de articulação. Então, como se fosse uma nova habilidade, uma habilidade a mais para a gente considerar, beleza? Eu diria assim, só para complicar a vida de vocês, porque a gente ensina bastante a técnica humana e a conceitual, e aí joga uma política. Aí você fala, ih, não vi, o professor não falou. Agora a gente falou. Então, beleza, beleza? Show de bola. Ó, pessoal também, Alexandre aí de Carpina, é porque tem uma manchinha aqui, justa a Carpina, é isso mesmo, Carpina, Pernambuco. Show de bola. Então, beleza, eu vou colocar na tela. Tem que jogar aqui primeiro, senão dá um tilt aqui. Pronto, agora sim. Agora eu vou voltar lá na tela e vamos ver outra questão. Aqui apresentado em níveis, né? Fica até interessante. Cara, eu acho bem legal essa imagem, porque é mais ou menos assim, ó. Essa daqui, habilidade técnica operacional, né? Lá no nível superior, precisa de um pouquinho aqui, ó. Tá certo? Assim como lá embaixo, no nível operacional, precisa de um pouquinho lá do conceitual. Eu acho bem interessante essa imagem que mostra que, independente do nível que você esteja,
você precisa saber um pouco de todas as habilidades, principalmente a sua, no nível que você esteja, e um pouco das demais também, para parte de uma reunião, de uma exposição, de um plano ali, elaboração de um plano estratégico, opinando, tá certo? Então é interessante que você entenda um pouco também das outras habilidades. Então, nível de gestão, a gente acaba tendo conhecimento. Vou ver o texto lá. Olha aqui o que ele fala. Conforme o artigo Administrador Habilidades e Características de Guedes, em 2006, para ocupar posições nas empresas, executar os papéis e buscar as melhores maneiras de administrar, o administrador deve desenvolver e fazer uso de várias habilidades. Ok. Guedes ali classificou-as em três grandes habilidades: técnico, humana e conceitual. Todo administrador precisa dessas três habilidades. Percebe-se que para desenvolver seu trabalho, o administrador precisa dominar as três habilidades e dosá-las, conforme a sua posição na organização. Ok, texto ali adaptado. E aí ele pede conceito para habilidade. Garoto. Aí eu pensando aqui que ia falar de técnica conceitual, de humana, coisa nenhuma. Ele quer saber o que? Habilidade. O que é habilidade? Em gestão de pessoas, a gente aprende ali gestão de competências, né? E aborda muito o conceito conhecimento, habilidade, atitude. Eu costumo dizer habilidade. Habilidade significa o quê? Eu ter a capacidade de transformar o meu conhecimento em resultados, em atitudes. Então, habilidade é a habilidade de transformar em algo, um resultado, assim, um conhecimento, uma teoria, uma técnica e um resultado. Isso é uma habilidade. Então, se eu estou trabalhando com habilidade conceitual, saber transformar os conhecimentos aqui para definir planos estratégicos para toda a organização. Se eu estou trabalhando na habilidade humana, eu tenho que ter habilidade para negociar com pessoas, articular, orientar as pessoas, conduzir ali, tudo mais. Então, habilidade humana. E se eu trabalho no nível técnico, né, o nível operacional, eu tenho que ter a habilidade de pegar a minha experiência, a minha vivência, o meu conhecimento e transformar em resultados operacionais. Então, habilidade é essa capacidade de transformação de um insumo, conhecimento, em resultados, que é a sua tarefa. Beleza? Eu vou buscar agora uma questão que aborde isso. Olha lá. Considerando essa definição, né, essa daqui, de habilidades para administrador, assinale ao tempo correta. Habilidade é a capacidade de transformar conhecimento em teoria, mas o próprio conhecimento ele já é uma teoria, resultando em processos melhores? Não, porque o conhecimento já é teoria. Habilidade é o uso do conhecimento comum como forma de atingir melhor performance na empresa. Ó, não é o conhecimento comum, como é rotineiro ali, você nem está tendo ali esforço, né? Vamos ver uma melhor? Habilidade é a visão focada que o administrador deve ter para o sucesso do negócio. É visão, então? Habilidade é a capacidade de transformar conhecimento em ação. Ó, ficou legal. Porque aí você está transformando e que resulta em o desempenho desejado. Ó, legal. Ficou melhor essa daqui, né? Ficou bem bacana a letra D de dado. Então, essa aqui ficou legal. Que é justamente aquilo que eu estava falando. Você tem o conhecimento, então eu tenho que ter também a habilidade de transformar em resultado. Como assim? Eu tenho um conhecimento aqui das habilidades, para explicar para vocês. Tenho um conhecimento ali da administração, como administrador. Mas não adianta eu ter o conhecimento se eu não tiver a capacidade de ministrar uma aula, se eu não tiver a capacidade de converter ali em, sei lá, em ensinamentos, como professor. Tá certo? Então, essa seria a habilidade. Às vezes a gente vê muito conhecimento, mas se eu não tiver habilidade de transformar resultado, não adianta. Beleza? Vamos ver outra questão. Vou jogar na tela aqui de novo. Ó. Vocês vão ficar férias esse negócio de habilidade. Com relação às habilidades, né, técnica, humana e conceitual, aí vamos analisar as afirmativas. Mesma coisa, vamos ver o que está certo aqui. As habilidades conceituais envolvem o uso de conhecimento especializado e facilidade na execução de técnicas relacionadas ao trabalho e aos procedimentos de realização. Isso aqui é operacional, tá? As habilidades humanas estão relacionadas ao trabalho e referem-se à facilidade de relacionamento interpessoal grupal. Legal. As habilidades técnicas envolvem a visão da organização, da unidade organizacional como um todo. Então, vou ficar só na 2, certo, professor? Por quê? Aqui é a organização inteira, aqui procedimentos, ó, conceitual e técnica. Então, negativo. A técnica é operação, a técnica é rotina. E o conceitual é para a organização inteira. Ao nível estratégico, decide para toda a organização. Complexidade para todo mundo. Beleza? Show de bola, então. Vamos ver, tem outra questão.
Agora a gente vai falar um pouco de funções da administração. Já vi aqui na tela. Deixa eu ver, Viviane, né, perguntou do material de apoio. Infelizmente eu não consegui disponibilizar o material de apoio, mas aí ficamos sem, né? Que eu correria demais aqui hoje. Deixa eu ver, João Pessoa, quem vai fazer prova da Polícia Civil lá do Pará? Da Márcia aí perguntando. Então, legal, legal, legal. Deixa eu ver, mais dúvida? Não, sem dúvida. Então, agora, a gente vai falar de outro tópico. As funções do administrador. As funções do administrador são resumidas em 4 funções. Planejamento, organização, direção e controle. Tá certo? Muito abreviado ali pelas pessoas, pelo PODC. Planejar, organizar, direcionar e controlar. Planejar. O que significa planejar? Planejar significa que eu vou definir objetivos, né? Objetivos macros, depois metas a serem ali detalhadas ano a ano, tudo. Iniciativas, que serão os projetos que a gente vai implementar. Então, planejar é uma definição de objetivos, metas, iniciativas. Planejamento se classifica em estratégico, tático, operacional. Um plano ali de longo prazo para a organização como um todo, um plano tático, que é o desmembramento ali, pegar uma iniciativa e colocar em prática, e o operacional, que é a rotina. Por exemplo, num plano estratégico, pode ter lá um objetivo de modernizar a administração. Aí, como uma das iniciativas para modernizar a administração é de implementar o ponto eletrônico, envolvendo ali o RH com as regras e a TI com a parte mais operacional. Então, nesse sentido, a gente pega essa iniciativa e coloca sob responsabilidade dos recursos humanos, o RH. Então, ele vai conduzir, vai desmembrar como é que são as regras, o que, que a gente vai fazer para implementar o ponto eletrônico, beleza? E aí, depois que definiu todas as regras, aí vamos agora fazer licitação, contratar o sistema, equipamento e tudo mais, se necessário, e até aí implementa isso, coloca em prática. Então, 3 exemplos, ó. A administração estratégica traz o objetivo maior, modernizar a administração, pode ter vários ali, várias iniciativas, uma delas implementar o ponto eletrônico, que fica sobre a responsabilidade ali, sobre a responsabilidade do RH. Então, agora eu já estou a nível tático, tá certo? E aí, para colocar em prática, eu vou precisar de outros departamentos, departamento da administração, do administrativo, para fazer licitação se necessário. Do pessoal da TI, que vai fazer parte da equipe, para mexer no sistema, tá certo? O departamento específico que trabalha lá com folha de pessoal, porque precisa fechar ponto. Então, envolvendo ali outras pessoas. Aí já é mais colocar a mão na massa. Estratégico para toda a organização, tá certo? Tático, está mais pontual aqui, intermediário. E o operacional, as rotinas. Perfeito? Então é assim que a gente vai desdobrando o planejamento. Ok. Mas para a gente poder chegar no resultado, eu preciso estruturar essa iniciativa, que vai ser um projeto. Então estou falando agora da função organização. Qual é o passo a passo, qual é o cronograma, qual é o orçamento, quem é a equipe? Eu estou estruturando, alocando ali os diversos recursos para poder modernizar a administração. Então, essa estruturação em decorrência do plano. Então, fez o plano, a gente tem que estruturar ele. Aí eu estou fazendo toda essa estruturação, estou fazendo a organização. Organizar associado a estruturar as coisas, projeto, processo, a própria empresa, tá certo? Beleza. Aí agora, nós vamos ter que conduzir as pessoas, porque eu fiz um cronograma, está tudo no papel, está bem estruturado. Agora eu preciso direcionar as pessoas aos resultados que a gente deseja, se necessário fazer capacitação, treinamento, tá certo? Trabalhando motivação, trabalhando a comunicação, trabalhando ali liderança, então trabalhando fatores que envolvem pessoas, direção envolve pessoas, ok? Ótimo! Aí agora as pessoas estão executando as atividades, eu preciso saber se o que elas estão executando está conforme o que foi planejado. Aí eu estou realizando o controle. No controle é uma ferramenta de comparação que compara o resultado com aquilo que foi previsto. Ou seja, resultado apresentado com a previsão lá do planejamento. Aí seria o controle. Então, as funções administrativas são planejar, organizar, direcionar e controlar. Na prática, a gente executa ali meio que concomitante, né? Mas na prova pede separado. Beleza, beleza. Direito administrativo parece filosofia. É só escolher a opção mais bonita e bem colocada. Luciana, cuidado, que direito administrativo, outra disciplina, né? Que aqui é administração, tá?
Mas é complicado, complicado. Filosofia, filosofar, aquela coisa toda, né? Não, não é assim não, viu? Tem uns peguinha. Beleza, a delay ali, essa aula serve para qualquer concurso, desde que caia a administração. Então, show de bola. Agora que eu falei para vocês, fiz uma breve explicação sobre as funções da administração, eu vou jogar na tela e vamos passar a resolver os nossos itens. Processo administrativo compõe-se em quatro funções básicas. Ok, quais são? Planejamento, deixa eu ver aqui, organização, controle, planejamento e controle. Faltou só a direção. É planejamento, organização, direção e controle. Mas ele pede para indicar a opção correta. Então vamos lá. A função organização refere ao sistema de definição de objetivos. Isso aqui é planejamento. Definir objetivos é planejar. Alocação de recursos, ok? E meios para alcançá-lo, que são os recursos. A de direção, a direção aqui, ó. O agrupamento das atividades em órgãos e cargos, definir. Ó, isso aqui está mais para organização. Organização. Vamos ver outra, né? A função planejamento possibilita o monitoramento. Monitorando, não, está mais para controle. Mas vamos lá. Do desempenho organização e a tomada de ações correção, correção, controle. A de organização, a divisão do trabalho e designação dos processos e atividades. Ok, divisão, designação. Então está estruturando. A função controle permite a execução de atividades e alocação de recursos. Bom, a execução de atividades seria mais para a direção. Alocação de recursos ali seria a organização. A de direção, exercício de liderança, coordenação de esforços. Sim, beleza, legal. A função de planejamento possibilita a missão organizacional, que é a razão de ser. E a programação de atividades. Já a de direção orienta a mão de obra e a coordenação de esforços. Legal. Função controle permite desenhar e estruturar, tá? O trabalho a ser executado e coordenar atividades. A de organização, comunicação, liderança e atuação. Ele começa ali errado, está fechando bonitinho em várias. Mas aqui eu vou ficar na letra D de dado, que começou correto, terminou correto. Então, beleza. Olha só que interessante. Aqui, ó, a de organização. Organização, comunicação, liderança. Não, isso aqui é direção. A função controle desenhar, isso aqui é organizar. Então, isso aqui começou e terminou errado. Controle executar, não. Aí, de direção, liderança aqui, ok, no finalzinho ficou legal. Planejamento, monitoramento, não. Controle. A de organização, divisão, designação, aí ficou legal. Que eu estou passando. Deixa eu pegar o marca-texto que fica melhor. Para aquilo que fechou legal, ó. Isso aqui fechou legal de conceito. Isso aqui fechou legal de conceito. Organização, objetivo, não. A direção, agrupamento também não. Aí ali, não. Ali os dois fecharam errado. Para vocês pegarem alguns conceitos também. Então não ficar só ali. Ah, só tem aquela certa ali, mas as demais, será que dá para corrigir? Então lembrando, planejar, definir objetivos, metas, iniciativas, tá certo? Organizar, vai distribuir os recursos. Vai estruturar, desenhar, desenhar, estruturar, tá certo? A direção é conduzir as pessoas, trabalhando com comunicação, liderança, motivação. E o controle fica verificando, monitoramento, controle, observar e, se necessário, corrigir. O controle é correção, propriamente. Beleza, beleza, hein? Deixa eu ver, tem dúvida? Curitiba, Paraná, Luciana Alves. Quantos graus está fazendo aí em Curitiba, hein? Deve estar um frio hoje, fez um frio danado aqui. Então, beleza, beleza, beleza. Deixa eu ver. Imagina uma pirâmide, o topo no estratégico, sim, o meio ficou o estático, não, tático, tático, estático, mas e o operacional ali na base, sim, show de bola, gostei, gostei, gostei. Então vamos lá, vamos voltar aqui que eu tenho que apertar aqui primeiro, aí eu aperto aqui e agora sim, vamos para outra questão, beleza? Indique as frases a seguir se as frases a seguir são verdadeiras ou falsas. Então vamos fazer um VOF, né? Vamos, só explicando mais uma vez, eu eliminei aquele negócio de A, a alternativa A, V, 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 alternativa B, V, B de bola, F, F, F. Eu eliminei para o texto aqui ficar legal, tá bom? Então, só para a gente ficar fera aqui. Então, foi eliminado, o texto aqui ficou legal, ó, que aí não fica ocupando aqui um espaço, dá para vocês lerem legalzinho. Vamos lá. O controle é uma das fases do processo administrativo destinado a obter informações sobre o ambiente da organização. Ambiente. Ambiente interno ou externo?
Quando a gente faz esse questionamento, eu gosto de utilizar uma ferramenta chamada SWOT, avaliando forças, fraquezas, oportunidades e ameaças. E ela é uma ferramenta utilizada no planejamento estratégico. E ele falou controle, né? Vamos ver outra questão, que essa eu não gostei não. São elementos do processo de controle, a definição de padrões, a obtenção de informações, a comparação, a tomada de decisão e a ação. Ficou legal. Ficou legal. Porque aqui ele falou ambiente, aqui não. Ele só falou obter informações. Poderia ser um monitoramento ali, que faz parte do controle. Isso aqui eu vou dar ok. O controle só deve ser exercido no final da linha de produção. Mas eu tenho um controle antecedente. O concomitante. E o posterior. Ficou pequenininho, mas tudo bem. Aí ele falou só no final. Então ele falou só do posterior. E os outros? Antecedente, prévio, concomitante, durante, posterior, de feedback, de resultado. Visto que possibilita a prevenção. Aí piorou, né? Porque se você quer prevenir, você tem que anteceder o controle de erros e o descarte de produtos. Ó, o descarte, ok. Mas prevenção, tem que anteceder o controle. As informações relativas ao controle podem ser obtidas por meio de inspeção visual, observar, olhar, dispositivos mecânicos, questionários, sistemas informatizados, gráficos, relatórios, mapas. Legal. Então, somente a segunda e a última, né, que ficaram certas. Essa daqui, ó, somente no final e ambiental. Tá certo? Aí eu vou explicar para vocês essa parte de análise, né, obter informações ambientais. O ambiente, ele é dividido em dois, interno e externo. É, quando a gente fala de diagnosticar essas informações, eu estou falando mais de planejamento e de forma mais pontual no estratégico. Planejamento estratégico, ele faz um diagnóstico das forças e fraquezas internas, oportunidades e ameaças externas, quando utilizado a matriz SWOT. Ou FOFA, né? Depende ali da tradução. Forças e fraquezas internas, oportunidades e ameaças, e às vezes vem com, em vez de ameaça, desafios, mas oportunidades e ameaças externas. A partir dessa identificação, a gente faz a SWOT cruzada, que define as estratégias, tá certo? Então, ok. Então, ao analisar o ambiente, diagnosticar o ambiente, eu estou mais para planejamento estratégico, não para controle. Controle, ele vai nascer no planejamento, porque quando a gente define objetivos e metas, significa que eu tenho que te indicar como mensurar os resultados, que são os indicadores. Então, o controle nasce no planejamento, ok. Mas quando a gente vai aplicar o controle, executar o controle, eu preciso de informações sobre aquilo que está sendo executado. Por isso que outro aqui, ó, que ele coloca assim, obtenção de informações. Deixa eu colocar aqui na tela, ó. Essa obtenção é justamente para que a gente possa fazer o quê? Uma comparação. Por exemplo, você vai lá fazer a prova. Vamos realizar o controle. Aí eu vou precisar saber das questões que você marcou e que estão compatíveis com o gabarito. E aí a gente está fazendo um controle, comparando o resultado apresentado com aquele que foi definido. E aí, no final, a gente vai corrigir, vai dar ok, vai ok. Aí eu preciso de informação, preciso. Mas o controle não analisa o ambiente externo, analisa o resultado ali que a gente quer. Beleza, então é por isso que essa segunda aqui ficou legal. Inspeção visual, dispositivo mecânico, isso aqui é formas, né, da gente poder avaliar. Legal, legal, gostei da questãozinha. Vamos pegar outra questão agora, já coloquei aqui na tela para vocês, ó. Assinale a opção que indica corretamente as principais funções do processo. É chamado de processo porque lá atrás, um dos teóricos da administração falou assim, a gente vai prever, a gente vai organizar, a gente vai coordenar, vai comandar e vai controlar. Então, como se fosse um fluxo, uma sequência de ações. E daí é conhecido como processo ou até as funções do administrador. Processo administrativo ou funções do administrador. Tá ok? Então, não se assustem se vier com o termo processo como se fosse uma sequência. Primeiro você planeja, depois você estrutura, depois você conduz as pessoas e no final você verifica os resultados. Muitas vezes explicado dessa forma, ok? Então, vou colocar na telinha de novo e vamos ver. Planejar, organizar, direcionar e controlar, já ficou de cara aqui na letra A. Planejar, verificar,
comunicar, ação, execução, organização. Meu Deus do céu, fiscalização, aí não, vamos ficar na letra A mesmo. Não vamos complicar, não. É o nosso PODC. Planejar, organizar, direcionar e controlar. A direção pode vir também com o termo de comandar, tá certo? Liderar, pode ser que venha com esses termos. As bancas, às vezes, a FGV, às vezes vai lá e troca um pouquinho. Planejar, organizar, aí fala assim, comandar. Por quê? Porque Fayol falou comando. Tá certo? Pode vir, pode vir. Peter Drucker também, que retrabalhou essas funções, ele que apresenta esse formato, às vezes ele coloca lá, liderar, comandar, direcionar, mesma coisa, mesmo sentido. Então, cuidado só para não radicalizar demais e depois errar na prova. Não quero que vocês errem, não. Vamos ver outra. Ó. O controle visa informar sobre determinada situação, dando indicações se os objetivos estão sendo alcançados ou não, alimentando o processo decisório. Ok. Dessa forma, um determinado sistema pode ser avaliado e mantido dentro de um padrão de comportamento desejado. Ok. Escolha a opção que identifica corretamente aspectos relacionados ao processo de controle. O controle pode ocorrer em diferentes níveis, estratégico, administrativo, ou gerencial e operacional. Ok, pô, vamos ver outra, né? Uma das formas de apresentar informações é por meio de relatórios verbais ou escritos, gráficos e mapas, telas de computador, escala. Uma das formas, nossa, mas ele quer de controle, né? Controle pode ser, sim, em vários níveis. Uma das formas de apresentar informações é por meio de relatórios verbais, aí acho que é só esse verbal aqui, relatório verbal, relatório é escrito. Gráficos, mapas, tela de computador, escala. As principais características de um sistema de controle eficaz são foco estratégico, aceitação, precisão, rapidez, objetividade, ênfase na exceção. Aí seria no, na fuga, né? Os componentes ou etapas do controle são definição de padrões de controle, ok, obtenção de informações, ok, comparação, ação corretiva e revisão do planejamento, quando necessário. Ele coloca etapa, né? As funções de finanças podem usar informação para controle índice, relativos ao lucro, retorno de investimentos, margem operacional, bruta e também liquidez. Rapaz, muita questãozinha aqui puxada, mas vamos lá, vamos ficar aqui, ó. Os componentes ou etapas. Primeiro a gente vai definir o padrão, isso aqui é feito no planejamento. Ok? Aí o plano de controle, obtendo as informações, comparando e agir corretivamente, e se necessário, revisar o planejamento. Ok, isso aqui mantendo até um ciclo. Isso é legal. E olha só, várias questõezinhas que ele traz para a gente, várias questões para te complicar mesmo, para te complicar. Controle pode ocorrer em diferentes níveis hierárquicos, estratégico, administrativo ou gerencial e operacional? Rapaz, deixa eu ver o enunciado. Controle visa informar sobre determinada situação, dando indicações e se os objetivos estão sendo alcançados ou não, alimentando o processo decisório. Dessa forma, um determinado sistema pode ser avaliado e mantido dentro de um padrão de comportamento desejado. Aspectos relacionados ao... Ah, gente, ó o segredo aqui, ó. Ele quer o processo de controle. Beleza. Ok. Não quer dizer, olha só. Não quer dizer que as outras questões estejam erradas. Elas não estão condizentes com o enunciado. Por quê? A gente faz controle do plano estratégico. A gente faz controle dentro das operações departamentais, que seria no nível tático, e também faz controle de operações rotineiras, que seria operacional. Mas isso não é um processo, não é uma etapa. Os relatórios ali, tudo bem, verbal, eu pensei assim, será? Porque relatório normalmente é escrito. Mas tudo bem, a gente, gráfico, mapa, ok, a gente apresenta. Foco, precisão, ênfase na exceção, que seria fuga de controle, fuga de padrão, se eu estiver trabalhando com padronização. E finanças ali, ok. Mas só na letra D falou de processo, passo a passo. Como assim? Primeiro, eu tenho que definir o indicador, que vai ser o meu parâmetro para controlar os padrões. E aí eu vou buscar, diagnosticar, vou analisar, para poder observar o quê? Tudo que foi apresentado de resultado. Aí eu comparo esses resultados com aquilo que foi estabelecido e vejo se está dentro ou fora dos padrões estabelecidos. E aí, com isso, se necessário, a gente corrige o planejamento. E aí a gente tem a etapa, o processo. Rapaz,
passa desapercebido, passou desapercebido. Eu falei, cara, mas tem muita questãozinha aqui. Processo. Que isso, né, professor? Vou até passar a marca texto. Isso aqui é para pegar quem está desatento. Show de bola, show de bola. Vamos lá, deixa eu voltar minha caneta aqui e vamos para mais outra questãozinha. No planejamento de RH, a relação entre o número de horas perdidas e o número de horas planejadas para o processo produtivo denomina-se rotatividade, não, que é entrada e saída de funcionário, desligamentos, né? Número de horas perdidas, pessoa faltou. Número de horas planejado para o processo, absenteísmo. Eu vou explicar. Absenteísmo são as ausências. Atestado médico, alguma coisa assim. Produtividade. A produtividade eu não vou considerar a hora perdida. Produtividade é produção. Que aqui é, seria itens planejados e itens entregues. Perdas qualitativas, não necessariamente ajuste de carga, seria uma redistribuição de tarefas. Absenteísmo. Absenteísmo. Hora perdida. Olha, professor, como assim? O que seria esse tal absenteísmo? Absenteísmo. Por exemplo, que eu vou mensurar onde eu trabalho. O absenteísmo, ele acaba sendo os atestados médicos, acaba sendo chegar atrasado, sair cedo, as fugas durante o expediente. É, a pessoa às vezes dá uma fugidinha assim, né? O que mais? Férias, apesar de férias ser legal, mas férias são horas perdidas ali, a pessoa está de férias, né? Mas férias não vou considerar absenteísmo, não. O absenteísmo, muitas vezes a gente mensura pelas ausências por atestado médico e atrasos, ou saídas antecipadas. Isso é um absenteísmo. Uma perda de hora. Perda de hora com os padrões ali, os trabalhos que a gente deseja. Por que não produtividade? Produtividade eu vou mensurar pela meta, o número ali de itens a serem produzidos e no final, como é que está a minha capacidade de produção. Tá certo? Porque mesmo que tenha absenteísmo, não quer dizer que comprometa a produção. Exatamente. Pode ser que a gente faça uma redistribuição das atividades e com isso a gente mantenha a produção, mesmo com absenteísmo no setor. Beleza, beleza. Ó, a Savana ali seriam as etapas? Sim, as etapas. Quem vai fazer a Polícia Civil, né? Não entendi bem, professor, a questão anterior, o erro nas alternativas referente ao processo. Ah, é porque as outras alternativas, vou voltar lá, é porque não falam de processo, etapa, passo a passo. Processo é passo a passo. Gran Curso Online irá disponibilizar o que? Questões possíveis de recurso, auxílio nas questões. É normalmente, pessoal, mas aí o pessoal dá suporte aí. Então, show de bola. Deixa eu voltar aqui. E como a dúvida foi nessa daqui, ó, deixa eu voltar lá nela. Aqui é só porque é processo. Processo são etapas, passo a passo. E a única que falou de etapas são essa daqui, ó. Componentes ou etapas. E as outras não, ali vai característica, o que mais? Níveis. Agora, a única que falou de etapa está aqui, ó. Só a letra D. Então, acaba que as outras não estão erradas, mas não são referentes a etapas. Beleza, beleza? Vamos lá, vamos ver outra, ó. Como ação administrativa, o mecanismo ele será considerado eficientemente correto. De forma eficiente. Possui caráter eminentemente repressor? Não. Permitindo identificação de desvios positivos? Legal. For levado a efeito, ainda que seu custo... Rapaz, ó, tá lá no decreto lei 200, já que a gente está estudando para administração pública, lá no princípio do controle, fala para a gente não fazer isso não, tá? Tá errado. Levar a efeito ainda que seu... Não, negativo. For censitário, quando poderia ser amostragem? Claro, a gente vai fazer amostragem, se pode fazer amostragem. Evitar o uso de padrões físicos? Rapaz, aí ficou só uma. Professor, o que seria padrão positivo? Padrão positivo é o seguinte, ó. Vamos fazer um controle aqui, uma coisa. Eu faço cervejinha. Aí eu defini... na hora de produzir a cerveja artesanal, que eu quero que o índice de álcool seja 4%. 4%, lá, pá, pum. Aí, ok, eu tenho variação positiva e negativa. Ou seja, eu tenho lá um refrator ali que consigo
calcular a densidade do líquido para calcular o valor do álcool, né, que está naquele líquido. Ok. Aí, o que, que eu faço? Pode ser que dê 5% de álcool, pode ser que dê 3% de álcool. Meu padrão era 4. Pequena margem para variação para cima e para baixo, ok? Mas se der 5, eu identifiquei. Se deu 3, eu identifiquei. Então, o controle ele permite avaliar tanto coisas positivas quanto negativas. Outro exemplo, às vezes eu calculo, vou fazer 30 litros de cerveja. Aí, pelo cálculo, eu só vou ter de resultado final 25 litros, porque 5 é perda durante o processo produtivo. Então, calculo para fazer 30, utilizo 40 litros de água para a receita de 30 e no final obtenho 25. Vai que obtenho lá 27, 28 litros. Ó, consegui identificar um padrão positivo. Aí eu vou identificar o porquê que eu consegui extrair ali um resultado maior do que o esperado. Ou então, calculei 25, só saiu 20. Rapaz, onde é que está a perda aqui? Ah, vou ter que calcular onde é que está, identificar as causas. Então, o controle para ser eficiente, ele permite identificar tanto coisa negativa quanto coisa positiva. Beleza? Então, show de bola a questãozinha, né? Bacana, bacana, bacana. Vamos lá. O plano é a tradução formal de um planejamento organizacional. Ele pode variar em termos de abrangência e respectivo nível organizacional. Abrangência, assim, pegando bastante coisa, né? Nível seria, de certa forma, essa abrangência. Assinale a alternativa que apresente uma característica do nível operacional de um plano. Operacional é tarefas. Objetivo geral, estratégico. Forte orientação externa, estratégico. Foco em unidades ou departamento de uma organização, tático. Tarefas rotineiras, operacional. Então tá aqui, ó. Deixa eu colocar as letrinhas que fica melhor, né? Tático, estratégico, estratégico. Definição das principais ações a serem empreendidas em cada unidade, tático. Somente a letra D, como operacional. Então, tá lá, ó, letra D de dado, que coisa bonita, né? Planejamento pode ser considerado a partir de diferentes abordagens. Ao se falar em planejamento participativo, pode-se dizer que envolve um contínuo processo coletivo, numa deliberada e amplamente discutida construção de um futuro, no qual o maior número possível de membros de todas as categorias que constituem a comunidade toma parte ativa. O pessoal está participando. A sua ação é conjunta e se assenta nas relações dos homens entre si e com a sociedade. O pessoal está se relacionando. A visão de homem e de mundo vai informar novas valorações nas dimensões humana, cultural e política, de acordo com o ponto de vista de cada um. Olha só, está tudo certo, gente. Participativo, quando a gente fala assim, planejar de forma participativa, está todo mundo participando. E com base nessa participação, a gente vai conhecendo ali novas características, novas, sei lá, necessidades, demandas, cultura, tudo. É como se fosse assim, uma operação policial, você vai lá, vai fazer sua operação, e com base nessa operação, o delegado chama os agentes, chama ali, ó, uma operação conjunta, e aí vai chamando ali todo mundo, beleza? Aí com isso, nós estamos tendo uma grande participação. Não quer dizer que todo mundo decide, mas quer dizer que estamos tendo participações. Beleza? Oh, a de informática ficou disponível. Eita, nem sei. Chuva de likes. Legal, vamos dar like aí. Ó, 70 likes, gostei. 95 assistindo agora. Legislação extravagante. Normalmente estão ficando... Não... Ih, tá em outro bate-papo aqui. Beleza. Show de bola. Deixa eu voltar aqui na nossa administração. Senão me perco ali e aí eu deixo de falar daqui, né? Vamos lá. Processo administrativo envolve 5 funções. Planejamento, organização, liderança, execução e controle. Ó... olha só que malandragem, né? Coloca liderança e execução. A gente vê que isso aqui tá junto, tá? No que tange a função planejamento, ele quer a opção... Ah, garoto, isso aqui, ó, incorreto. É uma pena que vocês não podem ficar levando marca-texto. Gente, quando eu fazia a prova, eu levava kit prova. Kit prova é umas duas canetas, tá certo? Marca-texto, lapiseira, borracha... Professor, para que tudo isso? Porque eu fazia umas provas meio cabulosas, às vezes de cálculo, né? Então, eu tinha que levar lápis e borracha, né? Lapiseira e borracha. Quebrava os grafites, tudo de tensão ali, nervosismo, né? Marca-texto. Por que marca-texto? Por causa de umas questões dessa aqui. Quando fala incorreto, olha só a maldade. A gente está acostumado a marcar a questão certa. Exatamente. A gente é treinado desde lá do ensino básico a ficar marcando a opção correta, ficar relacionando, mas sempre a opção correta. Aí quando pede a incorreta, dá um nó na cabeça, a gente fica na dúvida entre duas certas, desconsiderando outras duas, e a errada a gente tem certeza que está errada. Mas a gente fica na dúvida entre duas certas. E aí marca uma certa. E ainda depois você vai lá conferir o gabarito, meu Deus do céu, era errada que eles queriam. Muito atento, tá? Então pega a caneta, faz um círculo assim, ó,
Pode levar caneta de tubo transparente, né? Leva uma caneta vermelha. Leva uma caneta vermelha, pega sua prova, faz assim, ó, para destacar. Exatamente, para destacar, não para gabaritar, tá? Gabarito tem que ser, acho que preta lá, mas pega, leva uma caneta vermelha assim, ó, para marcar quando pede incorreto. Fica essa dica aí. Nervosismo faz com que a gente marque o correto. O planejamento permite antever cenários e possibilita a empresa tomar atitudes proativas em relação ao futuro. Como processo, podem se destacar os dados de entrada, planejamento em si e os produtos, quais sejam os planos elaborados pela organização, os resultados. Como nível de planejamento, tem os estratégicos, funcionais e operacionais, funcional é tático. Dado o custo da implantação do planejamento nas organizações, não deve ele, após encerrado, ser alterado, mesmo com a ocorrência de fatores antes não passíveis de consideração pela equipe encarregada de fazê-lo. Não deve ser alterado. Existe um princípio chamado de planejamento permanente. Esse princípio que fala assim, ó, planejamento permanente, significa que a todo momento eu posso revisar o planejamento, sempre que necessário. Planejamento não é estático, não é fixo. Planejamento ele é flexível, dinâmico. Se eu precisar rever o planejamento agora, eu vou rever o planejamento agora, de acordo com o princípio do planejamento permanente. Tá certo? Então ele já fala isso. São princípios ali que a gente tem quando se estuda planejamento. Um deles é, se for necessário revisar o plano, revisa o plano. Beleza? Então, isso aqui ficou na cara, né? Não vou revisar? Não vou revisar o plano quando for necessário? Claro que eu vou revisar o plano quando for necessário. Então, errada essa questão. Considere as seguintes afirmações em relação aos tipos de planos presentes no planejamento organizacional de uma empresa. O plano estratégico, de modo geral, possui uma forte orientação externa, abrange objetivos gerais e planos genéricos para a organização como um todo, né? O plano gerencial está focado em departamentos de uma organização, possui um horizonte longo prazo. Rapaz. Abrange objetivos gerais e define planos genéricos. Isso é o gerencial tático, é? O plano operacional define procedimentos e processos específicos, possui foco nas tarefas e é constantemente adaptado. Olha lá, só dois que não, gente. Por que não, professor? Quando a gente associa prazo, o planejamento estratégico ele é de longo prazo. O tático é um intermediário. O operacional é diário, a rotina é diária, curto prazo. Tá? E aqui ele falou o plano gerencial. O gerencial é o tático ou funcional. Ele é voltado para médio prazo, não para longo prazo. Ele não define coisas gerais, ele já está mais pontual, está com um projetinho na mão. Beleza? Então, isso daqui, longo prazo, geral, plano genérico, isso aqui é coisa do estratégico. Beleza? Cuidado para não vacilar nessas coisas aqui. Deixa eu ver nosso bate-papo aqui. Manda abraço para Pombal, Paraíba. Então, Júnior Silva, um grande abraço aí para Pombal, Paraíba. E também para todo mundo aí, né? Liderança, direção, meninos ali, obrigado. Ah, então aqui tá tendo bate-papo aqui também. Beleza, beleza. Então, ó, Júnior, grande abraço aí para Pombal. Beleza. Fica perto de João Pessoa? Tô querendo passar uma semaninha aí, João Pessoa. Então beleza, né? Jogando aqui, vamos lá. Em uma organização, planejamento. O operacional é menos genérico e mais detalhado. Tem um prazo longo tempo e aborda cada unidade da empresa ou cada conjunto de recursos separadamente. O planejamento estratégico é realizado nas funções mais elevadas da empresa, diretoria. Tem o maior alcance de tempo e as decisões envolvidas englobam a organização como um todo. O tático deve ser capaz de combinar oportunidades ambientais com a capacidade empresarial no patamar de equilíbrio ótimo entre o que a empresa quer e o que realmente pode fazer. Ambiental está mais para o estratégico. Tático é aquele que coloca em prática, está executando os planos gerais dentro de cada setor, normalmente de curto. O operacional é realizado pelos executivos. Ah, tá bom. Falar assim, ministro-presidente, vamos lá fazer aqui, passo a passo. Traduz e interpreta. Aí isso aqui é tático, gente. Transforma os planos concretos dentro do departamento, geralmente médio. Isso aí é tático. Só lá em cima, né? Cadê? Estratégico realizado na função mais elevada da empresa, diretoria. Maior alcance de tempo, duração, longo prazo. Engloba a organização como um todo. Letra B de bola. Todos os demais ali com seus respectivos erros. Tem outra questão? Ah, a gente vai falar um pouquinho agora de motivação. Tá faltando uns 4 minutinhos ali, já estou de olho aqui no relógio. Então eu vou fazer aqui já os comentários direto nas questões, tá? A gente já viu as funções, já viu ali as habilidades. Beleza?
Ops, quantos anos você tem, professor? Eu nasci em 79, a gente tá em 2021, passaram-se 42 anos. 20, depois 20 e 2. 42 anos, então tá aí, ó. Ops, Gui. Então, Gui, 42 anos só. Gente, eu não sei quantos anos eu tenho, tem que fazer contagem, viu? Toda vez é isso. Eu não memorizo, não. Beleza, beleza, beleza. Várzea Alegre, Ceará, manda abraço aí também. Grande abração. Japão nas quintas. Beleza, vamos lá. Pirâmide de Maslow agora. Deixa eu colocar aqui de novo e vamos lá na nossa telinha. A pirâmide da hierarquia das necessidades de Maslow é uma das teorias motivacionais da administração criada por Maslow, claro. Essa teoria propõe que os fatores de satisfação do ser humano dividem-se em cinco níveis dispostos em forma de pirâmide. Na verdade, não era pirâmide, não, mas tudo bem, a gente fala pirâmide. Pode-se afirmar que está correto sobre a pirâmide da hierarquia das necessidades de Maslow, que está na alternativa. O nível mais baixo da pirâmide diz respeito à necessidade de segurança? Não, segurança está no segundo nível. O nível mais básico é fisiológico. Nesse nível estão a necessidade de comer, dormir e as necessidades básicas do corpo, né? É fisiologia. Os níveis de necessidades não possuem entre si uma relação de hierarquia, possui sim. Sendo possível atingir os níveis mais elevados sem ter atingido. Tá doido? De acordo com Maslow, não. Por isso que fala hierarquia de necessidade. O nível das necessidades de segurança contempla questões como emprego, saúde, propriedade, ok. Surge no comportamento do ser humano quando as necessidades fisiológicas foram parcialmente, não, foram insatisfeitas. Tira esse parcial. O nível mais alto da pirâmide é o da autorrealização. Ele coloca estima. Essas necessidades são relacionadas com a plena realização do potencial de cada indivíduo. O nível de autorrealização, quer dizer, no nível, né, estão as necessidades relacionadas com a forma como a pessoa se avalia. Envolve autoconfiança, aprovação, reconhecimento. Rapaz, olha lá. Complicado essa questão, viu? Complicado. Por causa do parcialmente, só. Só por causa do parcialmente. Essa questão tem resposta não, viu, gente? Ó, tá sem resposta. Sem resposta. Para Maslow, não dá para atender parcialmente a necessidade. Então, parcialmente aqui ficou errado. Era só tirar esse parcialmente. Por quê? É como se fosse assim, ó. Eu tenho a necessidade básica e fisiológica. Necessidade básica e fisiológica, comer, dormir, relação sexual, tudo isso é a necessidade básica e fisiológica do ser como um animal. Ok. Aí depois disso, atendido essas necessidades, eu consigo avançar para a segurança, emprego, plano de saúde, uma segurança. Mas se der fome, aí você volta para a fisiológica, não consegue mais. Ok, então não tem esse negócio de parcial não, tá? Pelo teórico tem não. Aí atendeu a fisiológica, atendeu a segurança, aí você consegue social, família, amigos, tudo aqui. Deu fome, volta lá para a fisiológica. É. Deu sono, volta lá para a fisiológica. Aí atendeu, aí pode voltar lá para onde você estava, social. Aí depois vem a estima. A estima eu gosto de chamar de egoísmo, uma coisa que a gente quer. Status, crescer, uma carreira, alguma coisa assim. Você está trabalhando mais você. Por isso, e a outra aqui falou, ó, é autorreconhecimento. Isso é estima. Reconhecimento, o ego, alguma coisa. É estima, tá? É beleza. Aí depois. Aí você chega na autorrealização, aquilo que você sempre quis fazer, o que você gosta. Tem coisas que tá na estima e tá na autorrealização. Depende do que você deseja. Tá certo? Mas, de acordo com a teoria, inclusive não comprovada cientificamente, Maslow não comprovou cientificamente, não dá para ficar parcial, não. Tem que atender a necessidade. Uma vez atendida, está apto para ir para outra. Ele falou que a segurança é quando for parcialmente? Não, parcialmente não dá, não. Questãozinha sem resposta essa aqui, viu? Ah, beleza, beleza. Vamos lá, vamos ver outra aqui, ó. Para Maslow, é possível explicar a motivação a partir da elaboração da teoria das necessidades humanas. Comer, dormir, segundo Maslow, são exemplo de quê? Comer, dormir é fisiológica. Tá aqui, ó. Letra A. As cinco necessidades básicas de Maslow foram substituídas por Aldeff, em sua teoria da motivação, por três necessidades: a existência, relacionamento e. Que é o ERC, né? Crescimento. Cadê o crescimento? Credibilidade, confiança, consciência, consciência. Crescimento é o ERC. Existencial, relacionamento, que é o social, e crescimento. Então, quando falar de Aldeffer, lembra do ERC. Beleza? Crescimento. Vamos lá. Ah, e
Pelo inglês seria o ERG, né? A teoria motivacional criada por Clayton Aldeff é conhecida como ERG, ou ERC, no português, identificou as seguintes categorias básicas. Fisiológica, não, esquema Maslow, que está errado. Existência, ligação, olha só, gente, ó, ligação. Crescimento, isso aqui é o social, que é o relacional, né? Realização, poder, afiliação, isso é outro teórico. Justiça e injustiça, não, não. Então, vamos ficar a letra B, tá certo? Aqui, ó, letra B. A letra C é do Macklin. Realização, poder e afiliação. É, são três que abordam necessidades, tá? Então, beleza, beleza. Mas só um que fala, ó, Maslow, Aldeff, e esse de baixo aqui, ó, poder e afiliação, Macklin. Beleza. Justiça e injustiça não, tem esse não. A motivação é comprometimento profissional com as causas da organização, são condições existenciais desejadas, numeradas por diversos gestores. O grande desafio, dizem, é que as pessoas estejam motivadas e se comprometam com a missão da organização que vistam a camisa. Ok, à luz da teoria de ESBE. ESBE é os dois fatores, que é o contexto, né, e a motivação. É o higiênico, né, ok, e o motivacional. Então vamos lá, considerando que, depois eu li aqui, né? Considerando que segundo o ESB, a satisfação no cargo depende dos fatores motivacionais, seria motivacional, mas tudo bem, e a insatisfação depende do higiênico. Indica a alternativa que contém respectivamente, higiênico e motivacional. Então beleza, vou pensar em contexto de trabalho e depois é desafio. Pagamento de salário, concessão de oportunidades, qualificação oferecida pela organização sem ônus para o servidor e a colaboração, ok? Porque esse aqui está contexto, aqui está mais conteúdo. Ah, é motivacional, conteúdo. Conteúdo, está colaborando. Organização da empresa. Ah, não, a UE está aqui, ó. É, pagamento de salário, ok, higiênico. Concessão de oportunidade de qualificação. Ah, conteúdo. Pela organização sem ônus para o servidor ou colaborador. Então, não, não está dividido pela barrinha, não. Ok. Organização da empresa, é higiênico. E reconhecimento profissional, conteúdo. Pagamento de benefícios, salário, higiênico. Salário é higiênico, viu, gente? Realização, conteúdo. Boas condições de trabalho, é contexto, higiênico. Noção de pertencimento, ó, conteúdo. Relações com o superior, higiênico. Progresso na carreira, conteúdo. É, tá tudo certo. Beleza, ó, tudo certinho. Beleza, beleza, beleza. A teoria de motivação de Esber classifica os fatores envolvidos na satisfação do trabalho, higiênicos e motivacionais, ok? De acordo com essa teoria, configura um fator motivacional. Reconhecimento, ó, reconhecimento, salário, segurança, cargo, né? Que é cargo, relacionamento com o supervisor. Ó, falar com o chefe, dinheiro, status, acaba sendo ali higiênico, né? Vamos ficar aqui no reconhecimento, que você se motiva. Beleza, que legal, hein? Na literatura, existem diferentes definições a respeito que se tem de liderança. Douglas McGregor relaciona o conceito de motivação e liderança e descreve uma teoria chamada de X e Y. X é o preguiçoso, Y é o esforçado. De acordo com a teoria Y, esforçado, o líder deve possuir a seguinte visão. O papel do líder é ter uma orientação clara a respeito do futuro e persuadir sua equipe para seguir uma única direção. O líder deve exercer controle social burocrático, baseando-se nas regras e em outros elementos. O líder deve proporcionar condições para que as pessoas reconheçam o potencial que têm e desenvolvam por si só a capacidade de assumir responsabilidades. O líder deve intervir e realizar controle gerencial para garantir a produtividade e eficiência. Vou ficar aqui na letra C. De acordo com essa teoria, eu tenho o X, que eu preciso ser mais rígido, mais rigoroso, e o Y, que eu deixo mais solto, desenvolvendo ali, porque o Y é o esforçado. Então, por isso que a gente fica aqui na letra C, beleza? Tem mais uma questão ainda. Vamos lá, olha só. Algumas das teorias da motivação de Maslow, Aldeff, Macklin e outros se propõem aí além das necessidades econômicas e físicas. Uma certa relação dessas teorias com as hipóteses de McGregor sobre as pessoas quando desenvolveu a teoria explicando o conceito de motivação entre os níveis inferior e superior. O nome da teoria de McGregor é X e Y. Aí ficou fácil, tranquilo demais, né? Pronto. Consegui aqui trabalhar com vocês as questõezinhas que eu tinha separado. Então, ótimo, bacana, bacana, bacana. Professor, o senhor poderia explicar essa teoria? Qual a teoria, Viviane, a X e Y?
A XY é uma teoria que diz que o homem comum, ele é preguiçoso, ele não gosta de trabalho, então a gente tem que ser um pouco mais rígido. Eu diria assim, eu não gosto de trabalhar isoladamente, na prática, eu gosto de trabalhar a situação. Por que que a pessoa não gosta de trabalhar? Às vezes a atividade não está interessante, o conteúdo não está interessante. Então eu tento adequar o conteúdo para ver se eu tiro a pessoa da situação X para colocar na situação Y. Mas, de acordo com o McGregor, X é aquele que não gosta do trabalho. Tá certo? Então, X não gosta do trabalho. O Y não, o Y já gosta, ele se sente ali motivado. Então, com isso, a gente tem posturas diferentes para cada um, tá certo? Mas também, associando a teoria do fator higiênico e do conteúdo, que é um motivacional, o fator higiênico são essas relações trabalhistas ali, chefe, colegas, é o dia a dia ali, o contexto, fator higiênico, incluindo o salário. Salário não é fator motivacional. Tá ok? E aí, com esse contexto, eu trabalho muita satisfação, tentando deixar pelo menos neutra, tá certo? Deixando ali neutra, para não gerar a insatisfação, que ambiente de insatisfação não é legal. Então, a gente trabalha ali deixando pelo menos ambiente neutro, para que o conteúdo traga motivação, traga satisfação. Então, se eu conseguir explorar bastante ali o conteúdo, de forma que você se combine com ele, aí você, que a motivação é uma coisa interna, aí você vai se sentir motivado, tá certo? Então, beleza. Show de bola, show de bola. Obrigado, professor. Aula muito boa, deixei meu like, obrigado. Então, boa tarde para todos vocês. Gente, conseguimos, então, fazer esse parâmetro, né? Essa abordagem aqui geral. Então, essa semaninha, que é o tiro certo, né? Semana que vem vai ter mais, então fiquem atentos aí aos nossos calendários, tá ok? Deixo um grande abraço aí, se ainda tiver e esse assunto pode ser abordado, será de grande valia. Manuel, a gente vai voltar semana que vem e vamos falar mais. Aí vão ser 2 horinhas de programação, vai ser fera pra caramba. Vamos aprofundar bastante essa nossa administração. Então, gente, ó, agradeço a presença aí de todos vocês, prestigiando aí a nossa administração. E voltamos com outros tópicos aí de administração. E semana que vem temos mais programação. Beleza? Então, gente, um grande abraço. Mantenha o ritmo para estudar e ficar fera lá na prova. Beleza? Então, vou fechando aqui com vocês. Estão Larissa, Ed Carla, Wanderlúbia, Manuel, Viviane. Ó, Larissa, né? Tem a Menezes, tem a Soares, tem a Ramalho também. Então, Marcos, Adelei. Então, gente, ó, grande abraço aí para todos vocês, bons estudos e até a próxima. Então, tchau, tchau para vocês.